Olá, boa noite a todos, a todas, senhoras e senhores. Estamos aqui hoje para mais uma live complicada de um tema que é difícil, de difícil, né, enfrentamento, mas que, né, quem disse que nós não estamos aqui para poder ter bons enfrentamentos, né? Especialmente nós que somos da área jurídica e que, né, a contradição, né, faz parte da nossa vivência, né? Da dialética processual, a tese e a contratese. Então, a gente gosta de boas brigas, né? Da boa batalha. Então, é a batalha santa, que a gente gosta de boas brigas. E essa é uma briga, né, muito digna, nobre, juridicamente densa e séria, que, sob o ponto de vista de direitos fundamentais, talvez seja a batalha, né, mais grave a nos desafiar hoje, sob o ponto de vista de direitos sociais, no nosso tempo, né, na contemporaneidade, que é o que eu tenho chamado de APP Trabalho, né, e o que nós temos feito, né, o que é que nós temos feito com a nossa, né, a nossa forma de trabalhar, o reconhecimento do trabalho, né? E como que a nova forma de trabalhar, que é através das plataformas de aplicativo, como ela vem facilitar a vida da gente, vem trazer, né, um conforto imenso que a gente não tinha, mas que, por outro lado, né, é uma faca de dois gumes, porque lança determinadas pessoas num limbo, né, sem condições de trabalho dignas, sem condições de trabalho mínimas, e isso é realmente algo que diz respeito ao nosso direito, ao direito desse tempo, um dos enfrentamentos mais graves, mais importantes do direito do trabalho atual e da teoria também dos direitos fundamentais sociais e do princípio da dignidade da pessoa humana, né, no exercício do ofício, no exercício da sua profissão. Então, eu hoje vou conversar com meu querido amigo Wagner, que já está aqui, que é um youtuber, né? Wagner Martins de Oliveira. Wagner, você não entrou pelo seu iPhone. Você tem que entrar aqui no Instagram. Eu não tô conseguindo te marcar para te adicionar porque você não tá no telefone. Você tá no laptop? Você tá no computador? Você tem que entrar. Wagner Martins, meu dileto amigo, que é um, né, youtuber reconhecido nacional e internacionalmente. Ele tem seguidores pelo mundo, ele é visto em outros países, porque ele trouxe para o Brasil uma discussão, né, que a gente né, muitos estavam tentando evitar. Eu não, nunca evitei, mas muitos estavam tentando evitar, que é a questão da precarização do trabalho, né, nas formas de plataformização do trabalho, né, ou trabalho plataformizado. Então, as plataformas digitais estão aí, como eu estava dizendo, é um conforto, mas qual é o preço, né, do trabalho dessas pessoas que prestam, né, esses serviços todos via plataforma, via, né, app? Então, eu convidei o Wagner para nós batermos um papo, né, sobre questões que rondam esse fato notório, contemporâneo, que está no nosso dia a dia e que, no entanto, nós estamos tendo dificuldade quanto ao reconhecimento dos direitos dessas pessoas, né? E também quanto, né, ao controle das empresas que trazem esse tipo de serviço para o nosso país, mas que, em última instância, leva, né, o nosso capital para fora. Então, eu queria fazer essa discussão aqui, porque já venho discutindo o direito dos uberizados, inclusive com a organização dos uberizados aqui em Belo Horizonte, a Sicovap, que eu conheço a Giane, já fiz uma live com ela, a Simone, que é a vice-presidente, a presidente. Eu sempre gosto de mencionar que são duas presidentes, porque já é algo difícil a gente ter duas mulheres, uma mulher comandando, duas mulheres comandando, duas mulheres comandando, né, num âmbito, num universo que parece que é masculino e não existe isso, né, que é justamente
a área, né, discutir motoristas, e aí quando eu vejo duas mulheres, né, comandando os motoristas aqui em Belo Horizonte, eu fico assim, frisson, não paro de falar. Então, Giane e Simone, a gente já fez live com a Giane, quero fazer com a Simone, né? E hoje eu tô aqui com o Wagner. Tudo bem, querido? Boa noite. Custamos, mas Tudo. conseguimos. Eu atrasei porque eu estava dando aula e agora você atrasou um pouquinho porque você tava com outro aparato. Mas vai dar certo, nós vamos ficar aqui 5 minutos a mais, 10 minutos, vai dar tudo certo. A gente, 1 hora é pouco, né, Wagner? Muito obrigada de você vir aqui conversar comigo no meu Instagram. Eu sei que você é festejadíssimo, respeitadíssimo. Você tem um grupo que te segue assim, né, com uma lealdade e uma expectativa de encaminhamentos para as suas respectivas situações muito grande. E eu não deixo de dizer o seguinte, que nós temos youtuber no Brasil para prestigiar plataformas, como é o caso da Uber. Até porque a Uber, né, é uma empresa marqueteira poderosíssima, como eu tenho dito e repetido, e não sou eu que digo isso, é um juiz na primeira decisão que teve no Brasil contra a Uber. E para defender e para agradar o consumidor, nós temos muitos, e com muitos seguidores. Mas para, né, desconstruir esse imaginário lírico, né? Essa história de que a vida com a plataforma era insuportável antes, agora eu tenho, e quase que uma forma idílica de tratar a escravização do outro. E aí, quando vem um youtuber, né, e mostra por A mais B, inclusive fazendo tradução de matérias de outros países, como o Wagner faz, e eu registro que só ele faz, porque ele pega a notícia no New York Times e ele traz a tradução e resolve ali, no dia ele já começa a discutir, né? Ele pega, né, o Guardian e vai e faz a tradução e discute. Então, ele é muito antenado e ele traz para o Brasil questões que nós não temos em tempo real. Né? Nós não temos. Eu tenho que ficar escafunchando aqui a internet, eu que sou interessada no assunto, eu que tenho tempo de estar na internet. Evidentemente que os motoristas que estão transitando de um lado para o outro não têm esse tempo, não vou ficar na internet procurando. E o Wagner faz as lives, ele faz a síntese, ele faz a crítica, ele aponta, né, caminhos, e por isso é que ele é tão festejado, né, tão adorado, e ele tem lá seus 12, quase 12 mil seguidores, que são pessoas muito leais e que são sempre lá assistindo as lives, os vídeos deles, os diálogos que ele promove, que ele propõe, ele, né, os monólogos das suas próprias análises e os diálogos que ele faz com parceiros, né, que discutem essa grave questão. E eu hoje estou tendo o prazer dele sair do locus dele, que é do canal dele, que é muito conhecido, e vir aqui para o meu Instagram. Então, só tenho a agradecer, Wagner. Muito obrigada. Obrigado você pelo convite. Está me ouvindo bem? Muito bem. Está ótimo. É um prazer para mim estar aqui no seu espaço, né? Quer dizer, a gente tinha combinado isso. A conversa é muita coisa que a gente tem para conversar e vamos ver se a gente consegue agregar valor aí para o seu público. Sim, eu queria começar com uma questão que você colocou no final da nossa transmissão, que foi para o seu canal, que eu quero partir dali, em que a gente chegou num acordo que é o seguinte, né? Wagner, você tem como um projeto desconstruir essa vida, né, em plataforma que aproveita apenas ao empresário, aquele que é o, né, o idealizador, o articulista empresarial. E aquele que presta o trabalho vive numa situação de constante precariedade, de modo que você não vê caminho para esse tipo de atividade prosperar e você pensa nisso a longo prazo. Eu coloquei para você, eu penso a curto prazo. Se a Uber, né, que é a mãe de todos aí, se ela vai ser desconstruída, se isso vai acabar, se ela vai assumir as suas responsabilidades lá na frente, vai ter uma outra forma de gestão, a minha preocupação é para amanhã. É o que que eu posso trazer para as pessoas que só têm esse espaço de trabalho, né, que não tem condição de fazer outra coisa, e aquilo ali para ela é uma forma precária, mas para ela pagar suas contas no dia seguinte. E eu coloco isso por duas razões. Por que que eu me preocupo com o direito dessas pessoas? Porque eu não acho que direito exclua o direito. Eu não acho que o meu direito exclua o direito da professora que trata do mesmo tema e trabalha junto comigo. Eu acho que direito nós temos que agregar e somar, e não dividir, porque não é dever, é direito.
Então, a minha primeira posição é essa. A minha segunda é por causa do meu pai. Meu pai era músico. Então, filho de músico, especialmente no interior, na década de 70, década de 80, sabe que músico trabalha de noite para comer de dia. Então, eu sabia da vida precária que eu tive um pai que a vida inteira viveu de música. Ele tinha uma banda de música, um conjunto de seresta, e dava uma aula ou outra particular. Então, eu sei o que é viver de maneira precária, né? Contando com aquele dinheiro que vai pagar o supermercado lá no final do mês. E terceiro, não menos importante, que eu lembro aqui de uma obra da Hannah Arendt, que é Eichmann em Jerusalém, que a Hannah Arendt traz o Eichmann, que foi o grande nazista, assim, um executor bárbaro, grotesco, né? Uma pessoa má, né? Que praticou as piores, né? As piores atrocidades contra, né, os judeus. E quando ela vai, a Hannah Arendt, jornalista ali, vendo o julgamento dele, ela vê que ele é um sujeito banal, um homem como qualquer outro, um burocrata que estava lá na esteira de montagem do Estado. E aí, quando pergunta para ele, por que que você fez isso, Eichmann? Ele responde, porque se eu não fizesse, o outro ia ter que fazer. Eu ia perder minha vida e o outro ia fazer no meu lugar. Então, eu pensando nessas três, formas aqui de encarar essa questão, né, eu não vejo como a sua perspectiva diferente da minha. Eu acho que elas são complementares e no tempo elas vão se encontrar. A minha é imediata, a sua é imediata, mas eu devo assumir aqui de largada que eu não acho que defender os direitos dos uberizados para que eles tenham um trabalho digno, né, diante dessa nova forma de APP, é retirar os direitos dos taxistas que já têm uma profissão regulamentada e que demanda uma regulamentação mais precisa há 30 anos, nós temos 3 décadas desse serviço prestado. Isso tem que ser composto, tem que ser pensado para que nós não precisemos aí ficar repartindo, que tenha espaço para todos, até porque consumir esse tipo de bem via APP é algo muito novo na nossa vida. Então, nós temos que ir assentando as coisas. Mas eu queria te ouvir, porque você é um crítico ferrenho da Uber, você se colocou, né, no mercado como esse crítico, e por isso que é um youtuber tão respeitado, né, e tão reverenciado. Eu queria saber por quê, né, qual que é a sua concepção, numa síntese, do que deve acontecer com a Uber e do que a Uber tem feito hoje no Brasil. Bom, se você concorda com a Uber, então você concorda de eu entrar na Universidade Federal de Minas Gerais sem ser professor e dar aula pela metade do preço que você dá. Então, se você Ah, concordar eu com a não Uber, você concordo. está concordando. Nós dois estamos contra a Uber. Eu só vejo uma forma de brigar contra a Uber, que é complementar a forma que você pensa em brigar contra a Uber. A minha forma de encarar, a Uber para mim é tóxica. A Uber para mim é uma empresa que não se sustenta, não um sistema que tem direitos. Tanto é que lá nos Estados Unidos eles já se danaram lá. A minha questão é que eu não sou a favor da Uber e nem que ninguém entra no meu território. É que eu quero que a Universidade Federal de Minas Gerais conviva com a Universidade Federal de Juiz de Fora, com a Federal do Rio, com a UENG, que está aqui na Universidade Estadual de Minas Gerais, e tantos particulares que têm curso de direito, que tem espaço para todo mundo. A minha questão é ser contra a Uber, mas como que nós pensamos em combater a Uber? Eu queria ver a sua posição, porque a sua posição é muito interessante. Olha, combater a Uber é muito simples, é só a gente aprovar o vínculo de emprego, que aí ela está morta, né? É, na hora que sai o vínculo. Veja bem, Maria, o que é que eu falo no meu canal? Motorista Uber, ele está perdendo o tempo dele. Ele tem que ir para a sala de aula. Eu quero trazer o pessoal aqui do Senai para poder falar: olha, tem que ter uma profissão. Então, ele não está ganhando dinheiro nenhum. Porque o dinheiro que ele leva para casa e compra o leite das crianças é o dinheiro do amortecedor do carro. Na hora que o carro quebrar, eu estou falando isso de experiência, que já aconteceu comigo. Entende? Isso não é emprego, isso é subemprego, isso é perda de tempo. Olha a confusão que está o país por causa dos aplicativos. O trânsito está um caos. A evasão de divisas, o que que o pessoal fala de evasão de divisas? Aí o comerciante entra dentro de. Ah, eu não vou pegar táxi, não, eu vou de Uber. Ele vai de Uber porque é mais barato que o táxi. Aí, não, quando não entra ninguém na loja, ele fala assim: mas não tem cliente. É lógico que não tem cliente, o dinheiro está saindo. Tem gente que paga R$ 1.000 por mês de Uber. Aí o dinheiro sai do seu cartão de crédito e cai direto lá nos Estados Unidos. E aí está prejudicando o comércio? Quer dizer, quem é que vai apoiar um negócio desse? Quem é que vai apoiar, Maria? Ah, porque eu tenho as questões aqui, por exemplo, de regulamentação, né? Se queria falar de regulamentação, aí eu queria dizer o seguinte: Belo Horizonte, você tem os técnicos, você é uma técnica.
Então, os técnicos, né, eles regulam a quantidade de carros em movimento na cidade, né? Então, o que que acontece? Hoje você tem aí cerca de 6, 7 mil taxistas em Belo Horizonte e 30, 40, 50 mil carros de aplicativos e ninguém sabe quantos carros tem, ninguém quer saber também. Quer dizer, quem é que apoia uma bandalheira dessa, Maria? Ah, tem motorista de aplicativo aí dirigindo com tornozeleira eletrônica. Você sabe essa história da tornozeleira eletrônica? Eles foram aí, o guarda civil falou assim: gente, vem cá no presídio, os cara estão no semiaberto. Aí eles estão dormindo na cadeia e saem para trabalhar de manhã. Onde é que eles estão trabalhando? Na Uber. Aí o juiz colocou lá que ele não pode sair do município de Belo Horizonte. Você pega um carro aqui, vai para Confins, na hora que o carro passa a cidade administrativa, aquela merda, perdão a expressão, começa a apitar dentro do carro. Aí você toma aquele susto, aquele apito dentro do carro. E aí, quem é que. Ninguém fala nada, ninguém quer saber. Ou Aí o seja, cara fala assim: não, Uber. você traz elementos, você traz dados para poder denunciar e deflagrar a precariedade, né? Assim, de todas as formas. Eu estava conversando com o professor Fábio Tosi aqui, ele falou: Maria, a precariedade dos moto-entregadores ainda é pior, porque a pessoa que está dirigindo no Uber, ela ainda baixa o banco e consegue descansar. O moto-entregador, não, ele tem que ficar em pé o tempo todo, ele não tem nem onde sentar para poder descansar. E aí, essa precarização, né, Wagner? Chegou num ponto tão insustentável que você me passou esse material, você me chamou atenção para isso semana passada, que agora estão atentando contra a vida desses motoristas, né? Está havendo violência contra eles. Como é que você tá vendo isso? E tantos elementos que você tem para denunciar as condições precárias. Olha, eu não quis te mandar lá o motorista Uber sendo queimado lá em São Paulo, Nossa. né? Eram cenas fortes. A polícia chegou, o corpo estava sendo queimado lá, a polícia começou a jogar água, eles deram um tiro na nuca do motorista. A violência, ela migrou do táxi para o motorista aplicativo. Tá? E eu estou entendendo que esses clientes, esses meliantes, e mesmo a maioria dos clientes, eles não estão nem aí para o motorista de aplicativo, porque eles pensam assim: você é um ilegal, você está furando o olho do outro, isso aqui é uma porcaria, isso aqui é uma bandalheira, e aí ele detona o motorista. Então eu estou sentindo que não tem o menor respeito do cliente pelo motorista de aplicativo. Eles mataram um menino aqui outro dia lá em Nova Lima, aí mandaram para mim o telefone do pai do rapaz. Eu liguei e falei: olha, se você é o meu canal de denúncia, eu respeitando a dor da morte, da perda do seu filho, mas eu queria te sugerir, sei lá, pegar o corpo do seu filho e jogar na porta da Câmara Municipal de Belo Horizonte, onde tem um bando de prostitutas a serviço dessas milícias. Então, tem um bando de vagabundos aí na Câmara, que eu queria que essa live chegasse lá, que apoiam essas quadrilhas. Agora, na hora que morre o motorista lá, quedê todo mundo, quedê o Marco Aurélio do Supremo, quedê o presidente da Câmara, o presidente do Senado. Tá morrendo aí na faixa de 20 motoristas por mês. Então, esse caso aí, então, assim, virou uma bandalheira. Então, eu não tenho como apoiar essa bandalheira. Eu apoio o que é legal. Hoje eu postei um vídeo aí, inclusive, deu uma confusão danada, porque agora os taxistas estão entrando na justiça, né? E eu que levantei essa bandeira do táxi nacional. Então agora 500 mil de taxistas, e eu estou apoiando isso aí, liderando esse processo. Tá? Nós vamos entrar na justiça contra 99, contra o APA, Cabify, Uber e quem vier pela frente. É para arrancar o couro mesmo, vamos ver se vocês vão aguentar o batidão. Então, veja bem, para te falar dessas questões, eu queria falar o seguinte. Por exemplo, quando fala lá esses infelizes da Câmara que foram apoiar essa regulamentação, aí é o seguinte: não tem um preço mínimo. Além de não ter o vínculo de emprego, para regulamentar, devem falar assim: olha, eu preciso ter um piso, é o piso salarial. Não tem o piso salarial. Que no caso dos motoristas, o piso é na faixa de R$ 1.700. Então, tinha inclusive que conter a margem de lucro do motorista. Então, não tem nada disso. Você vê que o negócio é uma baderna. Não tem como fazer isso. Porque se o prefeito aqui quiser fazer, qualquer prefeito quiser fazer, eles vão lá no Supremo e vai falar assim: não, peraí,
O Estado não pode falar para o açougueiro quanto que ele tem que vender o quilo da picanha. Assim como não tem que falar quanto que tem que ser a tarifa da Uber, porque é uma empresa privada. Então, você veja bem, aí já não tem o vínculo de emprego, ou seja, aí eles já estão todos, né, à mercê. Por exemplo, vistoria no carro. Você entra num carro que vai para Confins, o carro está com o pneu todo careca. E outra coisa que está acontecendo é que o táxi também já está com os carros batendo. Eu andei de táxi esses dias aqui, que eu não ando nessa porcaria de Uber, e o carro estava batendo. Ou seja, o taxista ele já não está tendo condição de manter a manutenção dos carros. Então há uma destruição da frota de táxi e uma destruição aí de cerca de 1,5 milhão, 2 milhões. Da frota de carros privados, que são os carros de motoristas. Então, não existe fiscalização e o táxi ele é fiscalizado. O carro tem que ir lá e passar na manutenção periódica. Olha a baderna. Aí vamos lá. Aí já tem a questão da placa vermelha. O carro não pode, só para transportar passageiro, atividade econômica, tem que ser placa vermelha. Estão rasgando o Código de Trânsito e a Lei 13.640. Aí vamos lá. Por exemplo, aí a questão dos motoristas que estão aí, a meliantes, né, condenados pela justiça, andando dentro do carro e estrupando as meninas, mulheres aí, um risco total. Então, no táxi, você tem que apresentar o nada consta. Polícia Federal, Polícia Civil. Você tem que apresentar isso na BH Trans. É uma série de documentos, é burocrático, mas é o mecanismo de controle do Estado. Aí no na Uber tem isso? Não tem. Então, quem é que vai apoiar isso? Vamos lá. Aí, por exemplo, o táxi tem que fazer o curso de uma semana. É um curso de capacitação. Esse curso tem que ser melhorado. É o SESC Senat que dá esse curso. Eu fiz esse curso lá. Para o motorista da Uber, tem isso? Aplicativo? Não tem. Entra dentro do carro e sai tocando o barco de qualquer jeito. Outra coisa. Você é cliente Uber, Maria? Eu tenho, na verdade, eu tenho aquele o app da cooperativa, né? E é claro que eu já usei Uber, já usei 99, né? Você Mas já aqui pagou? eu quero te provocar, porque eu estou vendo que você está elencando Não. vários itens aqui, e eu vejo que a sua inconformidade não é com a pessoa que está entrando no sistema, assim, para poder resolver a sua vida como pessoa que precisa, né, pagar as suas contas, o pai de família. E aí você não, a gente não consegue separar essa pessoa, né, de uma pessoa agressiva, um criminoso que possa inclusive estuprar alguém no carro. Eu vejo que você o que você critica, o que você ataca frontalmente com muito vigor é o caos, é a desordem. E aí essa Isso. desordem, ela não é só uma questão de Estado, de regulação, porque a sociedade tem aceitado, tem querido, como você disse, né? As pessoas têm dado guarida para esse tipo de coisa. Então, o que me Isso. parece perverso, e aí eu lembro do Eichmann e Jerusalém, é que ao não reconhecer direitos de pessoas que estão nesse caos, fazendo, né, isso que você falou, achando que está comprando e pagando, mas depois o motor lá vai ficar impagável, né? E aí, esse caos todo, o que me parece que é grave, é a sociedade querer fazer vistas grossas e dizer o seguinte: se um não me atender aqui, o outro me atende e eu estou satisfeito, lavo as minhas mãos, eu não vou discutir direito essas pessoas. Eu dei um exemplo no dia que eu estava com o professor Fábio Tosi aqui, que eu falei: agora eu posso marcar aqui no meu app. Se o entregador da minha comida pode deixar a comida lá embaixo e eu nem querer saber quem é, nem tomar conhecimento do rosto da pessoa. Isso, para mim, é indigno. Uma pessoa que trabalha, né, ser absolutamente invisível, invisível. Porque o app não vai mandar cair um balão aqui na minha casa e entregar comida, que eu preciso de um ser humano para fazer isso. Então, eu vejo que a nossa discordância, que não é uma discordância, né? São posições diversas e complementares. É que você aponta todas as falhas do sistema, mostrando, denunciando que esse sistema não se sustenta, e eu denuncio que esse sistema não se sustenta como ele está, e eu espero que ele passe para um nível de elaboração, de regulamentação, que é o que você denuncia não ter. E enquanto isso não acontece, e eu quero que aconteça também, eu espero que essas pessoas que estão sendo escravizadas, que estão sendo tratadas como coisa, como objeto, como seres humanos menores, sem ninguém querer saber o que está acontecendo, disso tudo que você descreveu aqui, ninguém quer saber. A sociedade não quer saber. O judiciário representa a sociedade. Eu preciso levar para o judiciário e o judiciário se posicionar para poder entender o que essas pessoas merecem ou se vai ter uma decisão de que agora está proibido. O problema, Wagner,
É não proibir e deixar a coisa correr solta na conta dos pobres, dos motoristas que estão aí trabalhando 12, 15, 20 horas, sem condição nenhuma, na total precariedade. Por isso é que eu digo que eu não sou, eu não bato de frente com você. Eu tenho um outro olhar sobre a questão. E aí é nesse ponto que eu quero ouvir você. Porque o título dessa live nossa é o Representação dos Motoristas no Brasil. Não é Uber, taxista, motorista de caminhão. Eu tenho um irmão caminhoneiro, já compartilhei isso com você, né? Ou o moto integrador, entregador, o motoboy que já existia, né? Os entregadores de instituições, de empresas privadas sem APP, né? Não, eu quero discutir a categoria motorista e por que que no Brasil, até o presente momento, não houve alguém que chegou lá e falou por essas pessoas que trabalham no trânsito, que trabalham de várias formas e que nós temos que encontrar um caminho para isso daí. Se nós vamos regular a uberização e nós vamos ter que delimitar número de pessoas que vão poder trabalhar com condições de trabalho, com curso preparatório, com regras, então vamos regular. Mas nós temos que regular. O que não dá é lavar as mãos e deixar taxista e uberizado se batendo como se fossem pessoas que estivessem umas contra as outras. O que nós queremos é a condição de trabalho para todo mundo, ainda que seja reduzido o número. Então, o que eu te pergunto é o seguinte: primeiro, você falou, Maria, eu quero conversar com você sobre o que está acontecendo com o caminhão nos Estados Unidos, que é uma coisa que ainda no Brasil não chegou, mas vai chegar. E agora os caminhoneiros vão ter que entrar nessa briga, nessa disputa. O que que você tem a me dizer disso? Porque eu queria ouvir você sobre a questão da representação dos motoristas. Tá, com relação, são muita coisa. Com relação à representação dos motoristas, o pessoal vive aqui no canal e nos grupos de zap me incentivando a entrar na carreira política, a mim pessoalmente. Aí esse dia teve uma discussão aí semana passada, e eu gosto muito de usar aquela máxima de Tancredo: se o cavalo passar arriado, eu monto nele, mas o cavalo tem que vir arriado, ou seja, eu não posso ser candidato de mim mesmo, né? Para você ter sucesso, eu entendo que alguém, né, a sua base, tem que convocar você para poder, digamos aí, montar no cavalo e seguir adiante. Então, vamos ver, a única coisa que eu coloquei foi: olha, o meu nome está à disposição, se tiver consistência para isso, porque eu não vou entrar numa canoa furada. Se a canoa não tiver furada, eu posso até montar nela. Bom, você quer que eu fale sobre a questão do caminhão? Depois eu tenho que acabar aqui, que eu não cabia esse caos aqui. Nós estamos vivendo o caos por causa da irresponsabilidade do judiciário, do executivo, do legislativo, dos clientes, né? E do motorista que está lá tolamente enfrentando, participando desse aí, dando suporte a isso. O que eu defendo é trazer esse pessoal para o sistema de táxi. Então, no caso de Belo Horizonte, 6 mil licenças, 7 mil, você estende para 20 mil. Tá? E aí, em Campo, você encaparia aí 12, 10, 12 mil motoristas de aplicativo. Ele ia deixar de trabalhar, de rodar 1,20 km para rodar R$ 3. Aí ele ia ter lucro para poder criar a família com dignidade. É isso que eu quero. Quer dizer, tira o ilegal e fica o sistema ilegal e você abrange o sistema de táxi. Com relação aos caminhões, a Uber, ela está arrasando com as empresas de ônibus, né, com o trem, com o metrô e com os taxistas. Ela quer fazer a mesma coisa com os caminhoneiros. É o Uber Freight. Ou mesmo que Uber Freight. Então, eles fizeram um estudo lá nos Estados Unidos e seu irmão já te falou que ele fica esperando para carregar na porta das fábricas e da distribuidora, correto? Sim. Então, eles fizeram uma conta lá, eles calcularam quantas carretas são e quanto tempo, em média, a carreta gasta para carregar. Aí fizeram as contas, acharam uma perda de 6 bilhões de dólares por ano. Bom, aí o que que a Uber quer? A Uber quer esses 6 bilhões para ela. Então, o que que ela quer? Ela quer otimizar o sistema. Vou dar um exemplo rapidinho aqui para você entender. A carreta está vindo de Mato Grosso do Sul, está trazendo madeira e vai descarregar a madeira aqui na Pedro II, por exemplo, na Madeireira Paraná, que até já fechou. Então, aí é tudo pelo aplicativo da Uber. Então, o cara da madeira, que está recebendo a madeira aqui, a Madeireira Paraná, está sabendo onde é que a carreta está. Então, a carreta, por exemplo, está entrando lá em Betim. Então, ele sabe quanto tempo que a carreta vai acabar de chegar aqui. Só que essa carreta tem que descarregar essa madeira e tem que ir lá para Vespasiano para carregar um cimento que ele vai entregar lá em Valadares. Aí, o cara do cimento lá já sabe que hora que a carreta vai chegar, vai descarregar a madeira e que hora que esse caminhão vai chegar lá para carregar o cimento. Então, você vai otimizar o sistema, tá? Para minimizar perdas.
e agilizar todo o sistema. Então, quando a carreta estiver chegando lá para carregar o cimento, o cara lá de Valadares, que é o cliente do cimento, já está sabendo. Ele está sabendo de tudo que ele está acompanhando pelo aplicativo. Ótimo, maravilhoso. Aí só que vem o problema. Então, por exemplo, uma carga de madeira do Mato Grosso para Belo Horizonte, se custa R$ 20.000 num custo de planilha normal, a Uber vai chegar para o seu irmão e vai falar assim: é 20 mil, ele vai receber 20 mil do cliente para transportar essa madeira. Né? Ele vai cobrar lá, ou vai cobrar aqui da Madeireira Paraná para trazer a madeira, por exemplo, ele vai cobrar 20 mil. E vai virar para o seu irmão e falar assim: eu te pago 5 mil. Ou você pega. Ou você fica aí no Mato Grosso aí, nesse meio de mato aí, sem carga. Porque eles vão pegar as cargas tudo. E aí eles vão manipular o sistema. Então, eles querem comer o fígado do caminhoneiro. Aí, eu já falei no meu canal, o caminhoneiro tem que correr, as associações, e criar as cooperativas para poder criar o aplicativo. Que é a mesma solução do entregador de pizza. Eles têm que ter a cooperativa que vai fazer o contato com as hamburguerias, restaurante e pizzaria para poder fazer entrega direto e vai eliminar essa cachorrada de aplicativo. É, Então, se. foi essa a tese que o professor Fábio Tosi, quando a gente conversou aqui, e que ele estava falando, que tem que haver criatividade, que inclusive na Bahia já foi feito, que os aplicativos sejam construídos de acordo com a localidade, né, e com as partes que estão envolvidas ali. Porque senão você tem uma empresa internacional, como parece que é 99 na China, né, e a Uber nos Estados Unidos, e que manda, e vem aqui, né, assola a né, os nossos recursos e leva, né, as nossas finanças, né, e leva isso para fora do Brasil, porque tem esse dado também, que é muito relevante, que a gente esquece. Eu acho importante conversar com você, Wagner, acima de tudo, porque você cataloga todas as mazelas da Uber, né? Eu também discordo, eu não quero a Uber como está, eu quero a qualidade de vida para os nossos trabalhadores, os nossos motoristas, quem quer que seja, em qual frente do termo. Mas aqui eu quero voltar na questão da representatividade, porque você já está há muito tempo engajado nesse processo, você vem trabalhando, né, com essas questões, você domina muito e você já foi um uberizado. Então você conhece a estrutura de dentro, né, e de fora, quando você começa a compreender como é que a Uber funciona. Então, nesse sentido, você teria todas as condições de falar desse processo, eu quero dizer, falar por esse processo. E aí eu fico pensando assim, como que você, né, elencando aqui todas as mazelas, o que que você pensa de propositivo? Porque você falou para mim já, Maria, eu quero acabar com a Uber. Isso daqui é desumano, isso daqui espolia o Brasil, os motoristas, a sociedade que está pagando. A gente, no final da história, vai pagar muito caro por isso tudo, seja de uma forma, seja de outra, seja sofrendo violência, seja não tendo a nossa remuneração dignamente paga. O que é que você pensa? Por exemplo, se hoje você fosse candidato, né, candidato para o parlamento no Brasil, né, para o parlamento brasileiro, qual que seria a sua bandeira para poder você pensar na classe dos motoristas enquanto tal? Porque você tem uma experiência, você já trabalhou na precarização, você saiu da precarização, você encontrou outros caminhos da sua vida e você hoje levanta a bandeira radicalmente contra a Uber, especialmente contra a Uber, mas os aplicativos que são similares, porque inclusive você pegou um dia uma lista e começou a ler na sua live de uma cidade do sul de Minas que tinha 50 aplicativos lá, você foi lendo um por um, ou 30, não sei. O que é que você pensa, Wagner? Se você hoje fosse um candidato, a pessoa que acredita que é possível resolver essa questão no plano da legislação, com o trabalho político, de articulação institucional, de conscientização, o que é que você pensa como caminho? Ó, Maria, é o seguinte, deixa eu te falar uma coisa. Eu vou te fazer uma proposta aqui, tá? E você, eu tenho muito respeito pela escola, né? Já te falei isso. Você está na universidade. A universidade é o centro do saber, né? É o centro do conhecimento e é um ser pensante constante. O dia que a universidade parar de pensar e pesquisar, a sociedade perde seu rumo. Então você está na crista da onda, você está dentro, quer dizer, você é uma doutora, uma pessoa de altíssimo nível, e inclusive as agressões que você tem sofrido aí, que, né, que eu estou sabendo, você deve relevar, porque geralmente são pessoas de baixo que querem te atingir em cima. Então você tem um currículo, tá? E você é uma autoridade, você é uma doutora, né?
e mais doutora de que qualquer, do que muito doutor aí. Então, você está na crista da onda, eu estou no ativismo aqui, e eu gostaria de fazer a proposta o seguinte: os motoqueiros fizeram a greve. Esses vagabundos desse aplicativo botaram peça publicitária lá no dia, dizendo assim: não, tá tudo resolvido, a gente tá aqui e tal, tá tudo tranquilo, nós estamos cuidando dos motoqueiros. São canalhas que gastam milhões nessas peças publicitárias. O mundo voltou ao normal, eu estava lá no Ideia lá, aí uma senhora, não sei quem é lá, me provocou, e eu falei assim: a escravidão segue o seu rumo. Então, não resolveu nada. Eu já tinha postado o vídeo lá antes, uma semana, falei que não ia resolver nada, como não resolveu e nem vai resolver. Então, eu tinha comentado isso com o Pepe. Eu não sei se o Pepe tem algum obstáculo pessoal a nível institucional, talvez ele tenha, e aí eu respeito. Então, eu queria discutir com você. Nós estamos em Belo Horizonte, nós estamos em Minas Gerais e nós estamos na capital mineira. Minas Gerais, você sabe que é, se não a segunda, a terceira capital em importância política, né? Tem uma importância política muito grande para o país, né? Pelo seu contexto histórico, político e tal. Então, eu quero, na questão. Então, eu quero resolver a questão do vínculo de emprego e da proteção trabalhista desses plataformizados. Então, eu acho que quem vai resolver isso é eu e você. Aí, eu quero te fazer uma proposta, você pegar o telefone e e-mail, você liga lá em Brasília e tenta agendar uma reunião com essa ministra do TST que assumiu lá. E aí, nós vamos ter uma audiência com ela. Porque é o seguinte, quer dizer, aí se ela quiser receber, nós vamos conversar. Tá? Porque eu estava caminhando na rua aqui há cerca de 60 dias atrás com um advogado, que eu não vou citar o nome, e nenhum juiz. E aí, tava nós três caminhando, tava indo almoçar. O juiz virou para o advogado e falou assim: eu estou inscrito no canal do Wagner, eu acompanho ele e eu acho excelente o trabalho que ele faz. Porque esse pessoal aí, e aí esse pessoal, ele estava se referindo, né, ao judiciário, não está nem aí para esses motoristas. Então, teve a greve e aí o TST está de braço cruzado. Eu já falei no meu canal, no vídeo de hoje. Tá todo mundo de braço cruzado e ninguém vai acontecer nada. Ou a gente resolve esse negócio tentando argumentar com eles, ou resolve na porrada. Porque ninguém tá nem aí, Maria. E ninguém vai fazer nada. Então, se a gente não pressionar, então, a proposta que eu faço. Aí tem até aquela brincadeira, né? Tem a ministra lá, você, né? Mulher, aí vamos de mulher para mulher, Marisa. Quem sabe a gente consegue resolver alguma coisa e encaminhar uma conversa, discussão. Então, eu proponho um movimento político, jurídico, a favor do vínculo de emprego a nível nacional. E aí nós vamos começar aqui, eu, você, aí chama o pessoal aí do Instituto Adeclatra, chama o pessoal aí da Rede Lado, chama o Pepe, vamos chamar o doutor Rodrigo Carelli, vamos chamar o doutor Parente, desembargador lá de Fortaleza, né? E vamos criar um núcleo a partir de Belo Horizonte aqui. Quer dizer, nós vamos criar isso a partir de hoje, eu e você. É a proposta Não, que eu te sim, faço. Quer dizer, essa proposta que você tem, né, e que é multidisciplinar, por acaso hoje estava até conversando sobre isso com o Pepe, né, aqui com meu querido amigo Humberto, que eu deixo um abraço para ele, que é uma pessoa que me apoia em tudo que eu faço e é sempre muito presente nas minhas realizações e sempre, sempre disponível para me ajudar quando eu preciso. Quero deixar um abraço para o Humberto, que é um querido amigo comum, dileto amigo. Eu estava conversando com o Humberto hoje, uma pessoa que eu considero muito, um grande advogado trabalhista, que vem tentando, né, também lutar aí pelos direitos sociais dos uberizados. E hoje nós estávamos até conversando, porque eu montei um núcleo de pesquisa na Faculdade de Direito, que está inscrito no CNPq, de Cyberdireito. E aí a gente está combinando de fazer, dentro do núcleo do Cyberdireito, um especificamente sobre o APP Trabalho. Porque, inclusive, vou publicar um capítulo agora. Na Itália, eu tenho dito isso, que eu escrevi sobre o APP Trabalho. Vou publicar agora. Então, dentro do núcleo do meu grupo de pesquisa, na graduação e também expandido para pós-graduação, dentro do cyberdireito, naquilo que o direito pode tratar, né, e encaminhar para esse trabalho precarizado na forma, né, plataformizada. Então, isso já é um desejo meu, eu tenho vontade de fazer esse trabalho prático para a gente poder levantar, né, possibilidades de convencimento do Poder Judiciário, porque quando a gente fala do Poder Judiciário,
Nós corremos o risco, Wagner, e eu tenho que ter esse cuidado porque eu sou jurista, sou professora de direito, para mim não vai ter desculpa, você não é. Eu tenho obrigação aqui redobrada. Quando você fala do judiciário enquanto entidade, a gente tem que lembrar que ali tem vários perfis. E no direito do trabalho, a gente sempre diz que tem os perfis progressistas, que são os juslaboralistas, os especialistas em direito laboral, em direito do trabalho, que puxa o sistema e quer fazer o reconhecimento de direitos e quer dar condições e tudo. Mas tem aquele perfil que é mais conservador. E isso existe em qualquer área da vida, para tudo. Na política, no direito, muito especialmente, porque é ali que aparece. Então, nós estávamos conversando hoje, eu estava dizendo o seguinte: eu acho que é urgente a gente começar a trazer direito comparado para o Brasil. Porque o que que acontece? A justiça do trabalho brasileira, ela é muito autocentrada. Ela não dialoga nem com precedentes, nem com inspirações da própria América Latina, porque o Brasil é um país de proporções gigantescas, é continental, então nós não temos vizinho. Tudo aqui, o brasileiro é muito ensimesmado, né? Nós não temos essa vivência de vizinhança. Então, como nos Estados Unidos, né? Na Inglaterra, nós já temos precedentes sensacionais. Agora no Canadá, que você conhece porque você sempre traduz esses materiais, né, pelo seu domínio da língua inglesa. Como nós já temos, né, precedentes reconhecendo direitos e regulamentando essa situação precária lá, nós temos que começar a dialogar com esses juízes, né? Os progressistas, nós temos um plus argumentativo, e os que são mais conservadores, nós vamos trazer a experiência jurídica de outras culturas para que, de maneira íntegra, de maneira digna, de maneira racional, né? De maneira sóbria, sensata, serena, a gente consiga convencer que um caminho tem que ser traçado. E, nesse momento, esse caminho está nas mãos do Poder Judiciário, porque o Legislativo retrocedeu. Você lembra que no dia que a gente fez a live, eu comentei que o projeto de lei lá na Câmara caiu. O projeto de lei que foi apresentado no dia da greve dos motoristas, dos moto entregadores, foi apresentado, e coincidentemente, no dia da greve. Não foi apresentado antes, não, porque o povo gosta também de aproveitar, pegar carona, barulho, para poder se promover. Então, afinal de contas, o que o legislador está fazendo sobre isso? Quem representa os motoristas no Congresso Nacional, na Câmara, no Senado, né? No, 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 na Assembleia, as Assembleias Legislativas, nas Câmaras Municipais? Por isso que você levantar essa questão da pesquisa, da consistência argumentativa, para mim é muito cara, porque nós temos que trazer o que já foi feito, né, no exterior, para poder nos orientar aqui, porque nós precisamos ficar replicando o trabalho. Se lá foi feito, a realidade é a mesma, com as diferenças que nós temos peculiares, né, dos lugares, mas a essência é a mesma. Nós precisamos nos unir para levarmos ao judiciário a melhor tese, para que a gente consiga ter esse resguardo. Porque não é possível você negar que uma situação que hoje em Londres está pacificada, eu não posso trazer para Belo Horizonte, para a justiça do TRT aqui. Por quê? Porque a tese já está construída, os caminhos já estão lançados. Então, quando eu te chamo, falo assim: Wagner, afinal de contas, como vamos encontrar uma representação para os motoristas no Brasil? Eu penso em duas vias, Wagner. Por acaso, eu dialogo com as duas, porque eu também, né, mesmo político, sou pré-candidata, você sabe disso, nunca te escondi. Então, quais são essas duas vias? A via técnico-jurídica estrita, que nós vamos para os tribunais batalhar. Nós vamos para a justiça criar precedente para que esse processo cresça, para poder dar direito para essas pessoas, que seja o seguinte: você não vai rodar mais com Uber, está proibido, mas a indenização de tudo que você passou, do seu desgaste, do seu trabalho, porque esse trabalho é um trabalho escravo. E isso, pelo menos, eu quero. Isso tem que ser reconhecido. Então, eu preciso de ter um caminho judicial, que eu vou tratar diretamente com o judiciário, que nós continuamos tentando, nós continuamos. O Pepe é um juiz, um desembargador aposentado, que sempre escreveu sobre Uber, sempre tratou com Uber. A tese dele de doutorado é sobre tecnologia aplicada ao direito, e o Pepe sempre foi um juiz progressista que quis reconhecer os direitos. O Márcio Toledo foi o primeiro juiz no Brasil que reconheceu o vínculo de emprego. Se a Uber vai desistir de atuar porque o vínculo de emprego foi reconhecido e ela vai ter que mudar o seu proceder, é uma questão que nós temos que pagar para ver. Mas que nós temos que reconhecer direito essas pessoas, que elas não podem ficar no limbo, até porque essas pessoas estão morrendo queimadas agora. Então, a minha questão é que nós temos uma via judicial e nós temos uma via legislativa. Por exemplo, Belo Horizonte não tem o regulamento adequado dos taxistas aqui. Eu sei disso porque, na época da greve dos pirueiros, eu trabalhava na Procuradoria do Município e eu é que conduzia aquele processo, tem parecer meu lá. E eu fui escafunchar a legislação. Tem uma lei antiga que é federal, nacional, e que tem que ser feita a regulamentação local, e todo mundo corre disso. Então, a minha pergunta é: nós temos duas frentes,
técnico-jurídico e de representação política. Como é que nós vamos trabalhar para chegarmos no acordo? Porque você é um representante nas redes sociais. Portanto, você trabalha nos movimentos sociais. Você movimenta essa classe. Você movimenta as discussões dos motoristas. Ainda que eles, né, tenham divergências, o que você tenta é compor. Tanto é que você tem seguidor uberizado, você tem seguidor taxista e você tem seguidor professor de direito, advogado, sociólogo, o porteiro do seu prédio, né, o meu marido que é engenheiro. Então, você é seguido por vários perfis. O que que você pensa, né, a longo prazo? Bom, com relação à questão aí do legislativo, né? Quer dizer, como eu te falei, quer dizer, a turma que algumas pessoas têm me cobrado, o que eu posso fazer é colocar o meu nome à disposição aí para frente, né? Não para esse ano, para 2 anos para frente. Apoio, E aí apoiado. vamos ver, Vou quer dizer, fazer vamos ver. campanha para você. Quer dizer, vamos ver se atua, porque o que acontece? Esse é um problema que eu tenho, porque eu tenho um fã-clube espalhado no Brasil inteiro: Salvador, Rio, São Paulo, Palmas, Tocantins, Recife, enfim. Só que, para ter o voto dessas pessoas, eu teria que ser candidato a presidente da República. Né? Ó, pra você ver. Então, aí eles estão lá no grupo, é todo mundo de outros estados. E eles falam: não, você tem que sair, olha. Você vai ter que ligar pro pessoal de Minas aqui, vocês, e falar com o pessoal de Minas para poder votar em mim numa suposta candidatura. Porque você tá falando para mim sair, mas você não pode votar, a menos que eu seja candidato a presidente da República. Ó, complicador. Então, só teria voto, né? Falando hipoteticamente numa candidatura aí, deputado estadual, só teria voto no território mineiro. E aí, quer dizer, aí vamos ver o que é que vai acontecer. Então, de qualquer maneira, o que eu falei com eles lá, quer dizer, o meu nome tá disponível, é uma coisa. Bom, isso aí é um projeto, né, para daqui a 2 anos, vamos ver. Eu não sei se eu vou estar vivo amanhã ou depois da manhã, espero que sim. Agora, na questão do vínculo de emprego, eu quero saber, você está falando aí de conservadorismo, né? Ah, o Pepe fala muito, ah, heterodoxo. Eu falei, ô Pepe, aí eu quero saber o seguinte, quer dizer. Como é que nós vamos fazer? Porque eu dei uma sugestão aqui, meio que, né, faraônica, de pegar o avião aqui e ir lá falar com a ministra do TST. Mas qual que é o caminho? Nós vamos ficar discutindo esse troço até 2024? Porque você queria o um negócio para ontem. Eu falei com você que até 2024, de repente, a ficha caía. Vai depender de quantos motoristas vão morrer até lá, né? Então, como é que faz para cutucar esse povo? Como é que nós vamos fazer? Que movimento é esse? Já que. Tipo assim, já que nós não vamos lá em Brasília falar com a ministra do TST, né, presidente lá do TST, nós vamos fazer o quê? Nós vamos começar. Eu estou no meu canal, olha bem, eu entrei com a minha ação dia 30 de novembro de 2015. Então agora já vai fazer 5 anos. Tem 5 anos que eu estou falando para as paredes, que tem um vínculo de emprego. E aí? Agora, Mas eles não aqui estão você falou nem aí. que é que a advocacia, né? A advocacia, ela não desiste. Então, por exemplo, hoje nós temos advogados do Sicovap que estão propondo ação, inclusive algumas peças eu assinei com o Pedro Paulo, que é um advogado muito competente, preparado e que realmente está se dedicando a essa causa, exclusivamente lá junto ao sindicato, né, à Associação dos Uberizados, e que tem batido tanto com ações individuais como ações coletivas, né? O próprio Humberto Marcial, que você conhece muito, é um advogado de altíssimo quilate, né, muito preparado, que tem uma experiência grande também em propositura de ações coletivas, e a ideia é você cercar o problema por todos os lados, porque a questão é o seguinte, Wagner: se não aconteceu até agora e nós não fizermos nada, aí é que não vai acontecer. Se aconteceu alguma coisa, como as decisões que nós tivemos agora aí de reconhecimento de direitos no caso da pandemia, tivemos a decisão do Ceará, tivemos uma decisão de uma juíza como decisão mais módica em São Paulo, mas tivemos, a coisa não está parada. E os advogados estão combatendo. Os advogados combativos estão no circuito, né? Estão aí na trincheira técnico-jurídica. Então, a ideia que eu acho que nós temos que levar é que, par e passo, você tem representantes políticos que vão forçando o sistema para que a gente possa resolver isso no plano da regulamentação, e aplicadores do direito, né, advogados, a gente chama às vezes operadores, forçando com ações cada vez mais lapidadas, mais pensadas, porque o problema, quando ele é novo
isso é novo na vida, né? Não existia isso no direito há 10 anos, 15 anos atrás. Isso, eu nunca aprendi isso na escola. Nunca, eu nunca ouvi falar na faculdade de direito, na escola de direito, em cyberdireito, em vida cyber, em plataformização do trabalho. Então, isso tudo é novo para nós. Isso, numa escala da história da humanidade, é muito, muito pouco, é pequeno, o tempo é pequeno. Só que as pessoas que estão nesse tempo pequeno, elas estão sofrendo. E a gente tem que olhar para essas pessoas. Por isso que o advogado, ele é muito imediatista e ele é pragmático. Então, se um dia a lei vai mudar, e o político está batalhando para isso, se o professor está escrevendo, está publicando, e eu não paro de publicar, e tem pessoas que estão publicando sobre isso, que o juiz vai ler, né? O ministro vai ler. O legislador vai ler, o presidente da República vai ler. Cada um está fazendo a sua parte. E o advogado também está empurrando o sistema, porque cada vez que a gente elabora uma tese, Wagner, juridicamente, a gente elabora ela melhor, porque eu li mais, porque eu já experimentei, porque eu tive o contraditório processual, eu vi como o juiz se posicionou, então eu posso lapidar melhor meus argumentos, porque isso não cai do céu. Não está escrito direitos, né, dos precarizados no céu. Tal como não estava no século XVIII, aqueles precarizados que estavam nas esteiras de montagem lá, trabalhando 20, 24 horas por dia e depois dormindo nas camas quentes, porque naquelas indústrias o empregador ele explorava tanto que nem tinha relação trabalhista, não existia, o direito de trabalho vem justamente por isso. O que que ele fazia? Ele botava o sujeito para trabalhar crianças, dependuradas, né, naquelas esteiras, porque as mãos eram pequenininhas, então funcionava aquilo ali como se fosse instrumento, pinça. E depois que essas crianças ficavam dependuradas de cabeça para baixo ali 15 horas, eles colocavam para dormir lá em cima e alugavam as camas. A pessoa não podia nem em casa, nem comer. Por isso é que a gente falava, chamava, né, as camas quentes, porque as camas nunca esfriavam, de tanto que os trabalhadores saíam na esteira e dormiam ali mesmo. Olha o patrão como é que se dava bem. Ele ganhava por todos os lados, ele ganhava com o trabalho, pagava miséria, horas escravizando, e ainda alugava as camas. Isso não é vida. Então, o que eu posso te dizer é que, sob o ponto de vista de uma professora da área jurídica que acredita no direito, isso não vai ficar assim, porque a história já me provou lá atrás que não ficou assim. Nós estamos criando, igual você falou, nós estamos criando modernos escravos, mas a escravidão não é admitida. A escravidão é inadmissível. Então, cada um numa frente, nós temos que unir forças. Ô, Maria, eu chamo lá no meu canal os dois inventores da UBA de dois maconheiros vagabundos. Olha o que que dois maconheiros são capazes de fazer. Então, eles criaram uma desgraça. Isso é uma desgraça. Aí é o seguinte, eu te falei lá, não sei se você lembra. Isso é só o tira-gosto, porque o pior ainda vem pela frente. Tá? Então, assim, é uma loucura. Então, eu te fiz a proposta lá, não sei se você lembra, acho que você estava antenado lá fazendo pesquisa. O que que eu falei com você? Vamos fazer um concurso público para 6 vagas de juiz. Vamos mandar 3 lá para a Califórnia e 3 lá para o Vale do Silício da China. Que agora tem o Vale do Silício da China para competir com o Vale do Silício americano. E aí já bota o juiz lá, na hora que eles montar aquela porcaria lá, o juiz já desmonta e fala, não, tem vínculo. Aí já passa um fax para cá, lá, um telex, uma mensagem zap, fala, tem vínculo essa porcaria aí que nós já analisamos. Ou seja, eu já estou mandando lá na ponta, lá na ponta, para não ficar, para quando chegar aqui, ficar, não vão gastar o quê? 10, 20 anos agora para poder resolver? Ah, porque os ministros são conservadores? É que se dane o conservadorismo deles. É isso que eu fico irritado. Aí tudo bem, porque eu não sou do meio jurídico. Agora vai morrer quantos motoristas? Quando é que nós vamos resolver? Agora nós vamos começar a discussão, palestras. Nós vamos fazer uma turma aqui, vamos fazer aí um circuito pelo país, né? Igual o doutor Rodrigo Carelli fica aí. Ele vai aqui, dá uma palestra ali, dá uma palestra ali. Porque o que é que eu estou fazendo? Eu estou pegando aí. Você cita aí o doutor Márcio Toledo. Já botei o processo dele lá e elogio, tiro o chapéu. Eu tiro o chapéu para todos lá. Ah, então, eu estou divulgando o trabalho deles, né? E estou trazendo aí, quer dizer, eu estou até movimentando a justiça trabalhista, porque estou trazendo todo mundo para poder botar no pau essas quadrilhas. Então, eu estou fazendo a minha parte. Agora eu quero mais resultado mais rápido, porque eu estou vendo aí o sofrimento. Eu te mandei aqueles áudios no domingo, aquilo me deu uma estafa. Um taxista de Resende, no Rio de Janeiro, o outro taxista lá de Tubarão, me falando para mim que não sabe se eles vão conseguir chegar no final do ano. Porque estão perdendo as roupas, tudo, estão emagrecendo, não tem dinheiro para comer. Aquilo me deu estafa, eu fui para casa de tarde e eu simplesmente apaguei. Eu apaguei 17 horas e dormi até as 20 horas. Tão estafado que eu fiquei. Porque eu estou catalisando tudo isso. Eu estou nos grupos aqui, não. E aí. Você como já viveu, já foi
uberizado, né? Agora está tentando criar condições para poder a gente sair dessa situação precária de escravização. E aí você entra em sofrimento, né? Porque isso te toca muito diretamente. Você não está envolvido só tecnicamente, você vive essa situação. Você se envolveu com essas pessoas, né? Completamente. E aí, quer dizer, aí agora, quer dizer, eu quero respostas. Então, o que é que nós vamos fazer? Quer dizer, nós não vamos em Brasília, então. Nós vamos fazer o quê? Então, nós temos que montar uma pauta, tem que montar uma agenda. Quantas pessoas vão entrar nisso? Como é que, quer dizer, nós vamos ter que montar um plano de ação, um planejamento estratégico. E aí nós podemos começar a conversar aqui. Quem vai conversar? Nós vamos sentar eu e quem? O Pepe, o doutor Humberto, quem mais? Nós vamos chamar e aí nós vamos montar uma pauta para a gente poder resolver isso, correto? E aí, é o que eu te falei da importância de Minas Gerais, da sua importância e da minha contribuição, que eu posso agregar valor. Eu acho que eu posso agregar valor. Tô oferecendo o meu nome aí para ficar à disposição da turma, se eles acharem, né? Eu sei que eu posso agregar valor, né? Que pelo menos um curso superiorzinho eu tenho, muita informação eu tenho, né? Pelo menos para dominar uma língua inglesa eu domino e arranho espanhol, e aí me comunico com o mundo inteiro. Então, eu acho que eu tenho credencial, né? E tenho lisura e não sou bandido e nem sou vagabundo, né? E a política está infestada de canalhas aí. Então, tá aí essa bandalheira toda e eu quero saber, quer dizer, eu quero saber. Então, nós vamos sentar agora daqui para frente e vamos ver o que que nós vamos fazer de termos práticos para a gente poder trazer resultado e ajudar esse pessoal. Não, E aí vamos ver o que que vai acontecer. eu acho a ideia ótima, eu acho que isso já vem sendo aventado, eu acho que tem lideranças que têm essa, né, essa vontade de criar um espaço de diálogo, uma comissão, talvez instituir uma comissão com vários perfis, né, de representatividade para poder fortalecer o movimento. O que eu tenho para dizer é que se o movimento não se fortalecer, ninguém ganha, todo mundo sai perdendo. O seu amigo taxista está passando fome, né? O uberista lá, né, foi morto, queimado. Então, assim, é violência, né, é descaso, é indignidade para todo lado. Então, quem tem condição de se unir para poder brigar por essa causa, tem que se unir, porque não tem dúvida, gente, que a união faz a força mesmo, porque a gente pode ouvir não numa ação individual, duas, em três, em quatro, em cinco coletivas, mas na hora que nós tivermos 1.000 ações lá, não tem jeito, porque a história funciona sim. Foram nas grandes revoluções, né? Muitas vezes naquele trabalho árduo, no sofrimento, a necessidade que o ser humano tem de conforto, de acomodação, de comodidade, de ficar na sua zona de conforto, falar, ai, não, não quero, é uma coisa íncita ao ser humano. A gente busca essa zona de conforto para ter bem-estar. Então, por isso é que nós temos que sacudir as pessoas, tirar as pessoas da zona de conforto e falar assim, vamos enfrentar essa questão. Como vai ser resolvido, nós não sabemos. Vamos ouvir todos. Vamos ter uma comissão de representação dos motoristas, porque aí nós conseguimos tirar o melhor de cada um para a gente poder ser propositivo. Porque também, sem proposição, ficar só elucubrando, a gente não chega a lugar nenhum. Eu, como advogada, como professora da área jurídica, sou pragmática. Eu quero ver a coisa acontecer. Eu sou até da área de filosofia, mas refletir sobre filosofia está numa outra esfera. Na hora do direito, a gente tem que fazer o direito se cumprir, nós temos que dar condições para as pessoas viverem dignamente. Então, eu acho, Olha. Patrick, que você tocou num ponto aqui, e eu já estou em campanha para você para 2022, que eu acho que você vai ser um excelente representante dos motoristas. Sim, meu irmão é motorista, então eu sei porque eu te conheço sua índole, sei das suas boas intenções, e foi inclusive eu que te provoquei, falei, quando é que você vai sair da sua zona de conforto e vai se lançar para ser representante desse povo todo? Porque você também não tinha essa, né, convicção. Então, nós temos que nos unir e montarmos uma comissão, talvez, não é do uberizado, do taxista, para poder ficar criando guerra, o moto entregador. É difícil essa palavra, o moto entregador. Mas dos motoristas, envolvendo todos aqueles que fazem esse país funcionar, esses caminhões que transitam por esse país sem fim, esse território imenso, para poder fazer a vida da gente possível. No Serasa, aqui, nos supermercados, perto da minha casa, o que eu faço se o motorista? Então, eu queria deixar esse apelo aqui para quem está envolvido com a causa, para a gente se unir. Temos 1 minuto e 29. Eu queria te agradecer muito e ouvir suas palavras finais de agradecimento ao nosso público e te agradeço demais. Força! Foi uma pena que foi tão pouco tempo, né? A gente podia falar muito mais aqui, eu tenho mais assunto, de repente depois você volta no meu canal. Mas eu sugiro você, então, a gente vai fazer uma agenda, vamos definir aí, né? Vamos convidar umas pessoas para sentar, para a gente poder criar um núcleo, né? Que eu acho que Minas tem essa responsabilidade política com o país. E a gente tem que fazer isso acontecer. Então, e vamos traçar um plano de ação, um planejamento estratégico, vamos traçar, né? Ações, né?
um plano estratégico e com questões objetivas, para a gente poder ter um rumo aí e obter um resultado positivo lá na frente, beleza? Obrigada, querido. Deus te abençoe, abençoe a sua luta e que essas pessoas possam ter em você um porto seguro para a gente fazer a diferença. Nós não estamos aqui para brincadeira, nós estamos aqui para poder mudar as coisas e a gente tem força, tem vontade e tem competência para isso. Tem garra. Tamo junto. Obrigada. Você me manda o link aí para me Vou publicar no meu mandar, vou canal? mandar. E vamos continuar essa conversa em outro momento. Eu vou conversar com a Giane também. Em breve vou marcar uma live com ela aqui para ouvir a representante dos nossos uberizados de BH. Muito obrigada, viu, Wagner? Fica com Deus. Deus te abençoe. Obrigado. Um abraço a todos. Boa noite. Obrigada. Tchau. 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 Tchau.